and dreidel I shall play. It has a lovely body with legs so short and thin. When it is so tired, it drops and then I win. Sangue, farinha, foda-se, pá! Esta merda, arrasta porta aos putos, pá! Vai lá com o outro carro, pá! Trouxeste os dedos? Não! Merda, merda, merda! Tu não sabes que os dedos já se colam? Os dedos colam-se, porra! Só espera que a merda veja o senhor deitado para o lixo. Caralho, pá! Pões um saco de plástico com gelo, despacha-te, caralho! Faltava que este caralho morresse aqui no carro. Desce, se me sai merda. Ei, tem calma, Gil. Tem calma. Tudo se resolve. Tudo se resolve. Vai bater à porta, caralho. Não sei qual é o andar. Vieira! Oh, Vieira! O que há? O que é que vocês querem? Lembra-se de mim? Da padaria. A padaria? Foi o Luís. O que é que ele fez? Não fez nada, homem. Não fez nada. Tenha calma. Venha, caralho. Aconteceu-lhe alguma coisa? O que é que aconteceu? Deixa, caralho! Deixa, caralho! Já viu o que é que ele tá também? Deixa, se faz favor! Eu já deixo. Desce. E bico calada, não falas na padaria, ouviste? Sim, sim, fico descansado. Eu digo-lhes que ele estava a brincar com uma faca. Isso, lá em tua casa, hein? Essa é boa. Estamos entendidos, Vieira? Fico descansado. O interesse é todo teu. Fico tranquilo. Foste ou não foste tu que me pediste para empregar o puto? Verdade ou mentira? É verdade, é verdade. Ah. Foste ou não foste tu que me foste lá fazer o choradinho? Ah, arranjo-lhe trabalho, senhor Gil. Estamos nas lonas lá em casa, estou desempregado. Foi ou não foi assim? É verdade, senhor. Claro que é verdade, porra, Vieira. Portanto, se falas na padaria, quem se lixa és tu. Estás a ouvir? E chaves a minha indemnização. Sim, arranjas nos sarilhos, não ficas à espera que a gente te arranje dinheiro ainda por cima. Bem, agora estamos a chegar, é preciso ter calma. Vamos lá. É só um avanço. Agora desenrasca-te. Desculpe lá, mas quanto é que seria, assim, mais ou menos? Mais ou menos o quê? Quer dizer, a indemnização, quanto é que seria, assim, mais ou menos, por alto? Oh, Vieira, tu não te preocupes, não te vais arrepender. Confia em mim. Tu te preocupas até com o teu filho. O puto está aí, olha para isso, até mete dó, pá. Leva o puto ao hospital. Caralho! Respeito aos pobres. Porra.
Como é que te chamas? Jaime. É isso. Jaime. Pois é, Jaime. Eu não vou poder continuar a ter-te lá na padaria por esta merda toda. Percebes, não percebes? Não. Porquê é que eu não posso continuar a trabalhar? Porque vai acabar por se saber. E eu prefiro não ter que te esconder quando aparecerem os inspectores do trabalho a meter o bedelho. Estás a perceber? O que é que queres? É a vida. Nunca dá para todos. É sempre assim. Ou tu, ou eu. Toma lá. Vai para casa. Arranja outra coisa facilmente. Conte-se, cabrão. Nunca dá para todos. Só se para o caralho. Fazes por aqui esta hora? Volto de trabalho. Ouviu, Filipe? O puto diz que vem de trabalho. Deixe-me em paz, filó, please. Qual é o gozo que vocês têm em trabalhar? Tens gozo em trabalhar, tu? Não me digas que gostas. Ainda por cima, com a tua idade. Toma, toma, passa. Não fumo. Está a ouvir, Filipe? Diz que não fuma. Proteger. Filó, deixa lá o miúdo em paz. Vamos embora. Oh, isto não é um cigarro. Isto é um remédio contra o trabalho, percebes? Sei muito bem que isso é. É um charro. Filó, vamos embora. Ah, já experimentaste? Não, não gosto. Se nunca experimentaste, como é que sabes que não gostas? Toma, anda! Não é preciso provar para saber que não gosto. És uma besta. Realmente merece ser trabalhar. Oh, que chatice, mas o que é que se passa consigo? Quero ir para casa, estou cheio de sono, quero ir dormir. A gente tem sono, merda de homens. Não sabe que amanhã tem que chegar ao fim, Zé. Logo de manhã, ao fim, que chatice. Ei! Não queres fazer de caddy? O Filipe está a precisar de um caddy. Onde está o Filipe? Que é isso? Golf. Nunca viste na televisão? Claro que vi o que te jogo. Não tenho televisão. Toma. Aparece por lá. Tchau, escravo! Tchau, mocona! Olá, puto. Ajuda aí. Arranjaste um trabalho para lavar a louça? Não. Não há nada a fazer. O gajo diz que não tens idade. Eu tenho idade é para os mandar à merda. Vá. Porquê é que tu não fazes, mas é o cabrão do filme que eu te falei? Esses gajos estão-se nas tintas para a idade. Além disso, pagam-te muito bem, pá. Já te disse que não, porra! És mesmo mortou. Thank you.
Oh, mãe. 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 Calma, mãe. Olha que cor disse António. Estive a trabalhar até tarde. Quem trabalha até tão tarde? São os negócios dele. Quais negócios? São negócios, sabes perfeitamente o que é. Comprar e vender coisas. Então é por isso que te passa a vida a pedir dinheiro. Conheces os negócios todos, já devia estar rico. E tu o que é que tens a ver com isso? Não me digas que estás com ciúmes. De ele? Que razão havia de ter ciúmes? O mais bonito? Isso és. És o mais bonito. Aliás, quando eu for mais velho, não vou fazer negócios. Tenho uma profissão a sério, não julgues. É lá, não acabes como teu pai, na badiagem. Meu pai não estava desempregado se não lhe tivessem roubado a moto. Sabes isso muito bem. E, aliás, já lhe arranjaram um emprego. O mesmo a ver, deve ter sido como o rei dos rádios, não? Não é verdade, não digas isso, merda! Isso não se diz. Ok, desculpa. A propósito, o que é que tem acontecido que ultimamente tens-te levantado tão cedo? E depois, quando meu pai arranjar trabalho, vai alugar um apartamento. Um apartamento a sério, julgues. Para com isso, com tudo o que tu querias. Sala de banho. Para com isso, de uma vez por todas. Mete na tua cabeça que eu não vou voltar a viver com o teu pai. Para de inventar histórias. Mesmo que ele alugue a Torre dos Clérigos, eu tomo-me nas tintas. O teu pai, para mim, acabou. Acabou, percebes? Ele é um falhado, nunca vai voltar a ser ninguém na vida. Não é verdade? É verdade, é. Pois merda, já te disse mais de mil vezes para não me voltares a falar dele. Ou não te disse? Estás a ver? Também disseste merda. É, mas eu posso. Não é justo. Vem cá. Vamos fazer espaços? Hum? Vai despachar, senão eu perco o autocarro. Olha, vai acordar as meninas enquanto eu me visto. Não. É, menina, onde é que pensas que vais? O que é que foi que te deu, deu linda? O que é que tu julgas? Isto não é misericórdia. Eu já vou. Nós não tínhamos combinado que eu te ia pagar a segunda semana, no final do mês? Pois, a segunda semana. Mas a primeira foi no sábado e até agora não vi nada. Então, mas o António não... O António o que é? Nada. Esquece. Então, Emília, sentes-te bem? Olha, deixa ficar o dinheiro lá em cima da mesa. Bom. Não te esqueças de pôr gelo. E se começar a sangrar, vai-me ver logo, de seguida. Ai, meu amor. Então, em que é que ficamos? Ou eu trago-te o dinheiro logo à noite. Juro-te pela saúde das minhas filhas, trago-te eu. Traz-me logo à noite. Tínhamos combinado no sábado, não foi logo à noite. Se não tinhas dinheiro, fizesses menos. Ou então, fizesses como aquela alma. Vocês fazem-me rir. Tem adesão no lugar do juiz e depois eu que me desarrasco. Então, olha. Fica já com este dinheiro. Toma. Não tenho mais, eu trago-te o resto logo à noite. Vá lá, faz-me esse favor. Queres que eu faça com isso? Compre um litro de vento. Obrigada. Isto todo o dinheiro que lhe deste para a Diolinda, não foi? Quem? O gajo. O gajo. O gajo chama-se António, já te disse. Tu não tens nada a ver com isso. Vá.
Então, trouxeste a vacinha? Eu disse-lhe que era no fim do mês. Eu avisei-te que não eras só tu que a querias. Não faltam para aí, são putos aceleras como tu. Estão doidinhos por se matar nestas porcarias. Esta já te despachou daí. Talvez tu sejas o terceiro. E o que é que tem a ver com isso? Não sou seu filho? É o que faltava. Se um filho meu pudesse o cu dessa merda, era eu que lhe dava cabo do canastro. Olha lá. Por que é que não põe um letreiro em cima da desavendida? Ponho o letreiro em cima da moto quando tu me puseres o dinheirinho em cima da mesa. Viste? Pai. Que horas são? Quase 10. Raio esperto ao despertador. Logo hoje. Tenho um encontro lá para a tarde por causa do emprego. Estilo de emprego? Uma coisa porreira. Tipo clube náutico, uma coisa assim do género. E onde é que fica? Aos lados do porto, lá para o fundo. E o trabalho do outro dia? Não deu em nada. Queriam outra vez gajos com mais transporte. Vais ter de comprar uma moto. Era bom, era. Com quê? Olha, quando eu vinha para cá, passei num stand de motas. Tinha lá uma moto igualzinha à tua. Da mesma marca e tu. Até era vermelha. Era igual ao que diz. Olha, é verdade. Comprei-te jornal. Tu vês os anúncios. Para quê? Só querem ser pegados com um canudo? Tu, mas? Está boa. Manda-te um beijo. Manda-me o quê? Manda-te um beijo, foi o que ela disse. Está bem, está. Sério, ela disse-me assim, diz-lhe que lhe mando um beijo, foi o que ela disse. Diz ao teu pai que lhe mando um beijo, foi o que ela disse. E ela disse isso? Disse. E ela sabia que tu vinhas cá? Claro. E deixou-te vir assim, sem mais nem menos? Não te chateou? Não. O que é que me havia de chatear? O que é que ela te havia de chatear? Sempre cá vem, chegas sempre atrasado. Se ela soubesse, punha-se logo a mandar vir. Não, que eu disse-lhe que passava cá depois da escola. Foi por isso que ela não me chateou. Só me disse para não demorar. Não disse nada, não disse puto. Não deixa de tretas. Disse, juro! Está-se nas tintas, quer lá saber. Está-te sentar com todas as mãos. Não é verdade. Está-me sempre a perguntar por ti. O que ela trazia vestido hoje? Vestido? Aquele vestido normal que ela leva para o trabalho todos os dias. Aquele que ela trazia na segunda-feira, aquele das florzinhas? Acho que era esse, das florzinhas. Esperei. Ela não me disse que te viu na segunda-feira. Não viu? Vá, bora. Vem-te andar, deixa lá isso. Vá. Bora, vá.
então o sonho? Era bonito? Eu estava a dormir. Ai, não. Então o que é que estavas a fazer? Diz lá. Estava a ouvir. De olhos fechados? Ouve-se melhor. Silêncio! Não fui eu, setora. Silêncio! Luís! Pronto, uma pasta. Tenho que ser. Estou-me nas tintas, eu não fumo. Bora, vamos dar uma mija. O que é que te deu? Se me tiver a contar. Tens, vais ver que tens, ó, papá. O que é que tu me queres? Há lugar para mim lá no teu trabalho? Sei lá, mas quem é que disse que eu trabalho? Quem te ouviu ressonar lá na aula? Se calhar foi, fiquei a ver televisão até mais tarde. Mas que fitas, há lugar para mim ou não? Olhas, mas não, larga-me, caralho! Não há problema, são falsas. Há lugar para mim ou não? Talvez haja, larga-me, porra! Como é que sabes que são falsas? Achas-te com cara tens umas Nike verdadeiras? Ainda por cima ficam-te grandes. Sou-me também assim, é porque estou a crescer. Bora, falando a sério, arranjas-me trabalho ou não? Mas... Por que razão? Não és meu amigo, o que é que eu ganhava com isso? Ganhas que eu não conto nada à setora. Tu, na tua idade, não podes trabalhar. Ouviste? E tu só tens mais um ano do que eu. Mas não pareces. Foda-se! Foi! Quem é? Um inspetor! Um bófia? Não é bem! Um bófia de trabalho. Tu estás que não deixas para te trabalhar. Merda! Espera aí, eu vou contigo! Ajuda-me, caralho! Onde é que tu trabalhas? Vou buscar umas roupas ou umas casas. Podes falar aos gajos para me meterem lá? Não tens nada para mim, logo vês. Mãe. Quero, mãe. Acredito que senão a mamãe vai acordar. Deita, lá. Deita. Vocês esperam às duas, tinham-me dito que vinham mais duas. A mim ninguém me disse hora nenhuma. Isto aqui nem é como os comboios, pá, não. Aqui há horários de partidas e chegadas. São 2000, é isso? Sim, é isso, mas tinham-me dito que vinham mais duas horas. Essa é que é essa. Agarrando para as horas. A encomenda está pronta ou não está pronta? Bem, está quase. Está, digamos que daqui a meia hora, três quartos de hora, no máximo. Meia hora, três... tempo de beber um copo. Opa, meia hora, três quartos de hora, eu nem penso. Tenho três carregamentos a fazer esta noite. Tinham-me dito às duas. Já percebi. Vamos ver o que houver, tu depois entendes o meu patrão, está bem? Quais são? Malta, são estas que estão lá dentro. Carrega esta merda. Opa, você não é nada simpático, porra. O gajo vai multar outra vez. Oh, mãe, tenho sono. Tu para-me de chorar, caralho, levas mais. Está com sono. A conversa não é contigo. E tu, dá-me aos pedais ou queres-te apaga a televisão? E tu, para onde é que tu estás a olhar, hã? Tu te ganhaste? O que é que tens a ver com isso? Não vale a pena zangaste. Não quero ficar com o teu dinheiro. Deixa eu ver quanto é que eu saquei. Nas tintas. Obrigada. Eu venho cá amanhã pagar-lhe, tá? Não, não é isso, não é isso. Meu amor, vá. Que eu não fico cá à espera do autocarro. Porta-te bem. Vá, só. Vá, vai. Vá.
Vá para a escola. Onde é que põe o saco? Podes fazer ao pé da mesa. Aí. Olá, está bom? Está bom, Filipe. Toma. Estava lá, para ti. Olá, como está? Está bom. Obrigado, Sr. Filipe. Bora, vamos para aquela mesa. Faz livros? Não, não estou cá para isso. Eu estou! E podes com o saco? Então não posso. Ok, então anda. Queres falar comigo? Queria, mas sozinha. O que é que tu estás aqui a fazer? Tu não podes sentar aqui, ó. Porquê? Não sou igual aos outros? Claro que não. Podes estar comigo. Olha, vem mesmo a calhar. Um suminho de laranja. Estás à espera de alguma coisa? De nada, senhor Garcês. Sabes que ele tem razão. Não pode estar aqui. E o senhor? És atrevido. Achas que somos iguais, é? Enganas-te. Não somos iguais. Eu nunca carreguei com os sacos dos outros, mesmo com a tua idade. Fora isso, acertaste. Eu também não tenho o direito de estar aqui. Só que a mim, ninguém se atreve a dizer-me. Vou lá, pá. Eras capaz de me dizer a mim que eu não podia estar aqui sentado? Claro que não, senhor Garcês. Claro que não, senhor Garcês. Olha, toma, é para ti. Acertaste na resposta, ganhaste. Obrigado. Muito obrigado. Bem, então, à nossa. À saúde dos gajos que não podem estar aqui, mas que se estão a cagar para isso. Ei, caralho! O que foi? Foi o caralho. Não te pagam para rocares aí, hein? Não estava a dormir. Caralho, é que não estavas, homem. Rocavas que nem um porco. Toma lá esta merda e bebe, caralho. Não quero mais café. Foda-se e bebe. É muito forte. Dá caganeira. Cabrão do puto, que há 8 dias que andas a foder os cornos. Mas olha que eu estou-te a avisar, hein? Se voltas a adormecer, bates com os cornos na calçada. Qualquer das maneiras, o café não me faz nada. Durmo na mesma. Pois, pois. Tiveste sorte de me tocar a mim. Conheci alguns. Não era a cantar como eu. Não, não. Era bailarito estalado e pontapé. Gostava de ver isso. É duro. Está bem. Vais carregar a encomenda sozinho. Tira-te a tesão e dá-te força. Não mete medo. Eu já vou ver. Deus. Não, não, isto aqui é só para pretos. Vá. Meu Deus, está. Despacha-te, caralho. São os meus, Nike. O que é que perguntaste? Já tens trabalho? Somos aquele trabalho. Carregar com trapo todas as noites. As obras é bem pior, carregas com cimento. Menos respira-se. Vês as casas a crescer. É uma profissão séria, pedreiro. Não é como esta merda. Eu, pedreiro, não posso. Tenho vertigens. O quê? E depois? Olha lá, porquê é que tens de fazer tudo como eu faço? Eu sou teu irmão, eu sou teu pai, nem sequer sou teu amigo. Para uma loja, caralho. Ok, ok. De qualquer maneira, eu vou para o outro lado. Até fui eu que te arranjei emprego, porra. Encontramos na escola. Merda.
Baltazar. Também nasci aqui no bairro. Bora aí, pá. Bora. Sim, só que não ficaste lá muito satisfeito quando me viste. Porquê é que eu havia de ficar satisfeito? Não o conheço. Ah, não? Então porquê é que pesgaste hoje de manhã? Pesguei. Estou a perceber. Tá. Tenho certeza que estás a perceber. Porquê é que puseste na adianta hoje de manhã quando viste lá na escola? Na escola? Sim. Eu hoje nem fui à escola. Ganhava, aldeia-me. Se quiser, até pode ir lá perguntar. Maldaste? Pá, tens uma lata do caraças, tu. Eu vou-me apresentar. O meu nome é Coluna. Aperta aí, pá. Sou inspetor do trabalho. Agora já me conheces, não é? Bora. Vamos estar para ali. Não tenho tempo. Tenho de ir para casa. Tens. Vais ver que tens tempo. São só 2 minutos. Anda lá. Ele disse que não trabalho. Ando na escola. Achas que as gaivotas gostam de termoços? Deixa lá ver. Olha, gostam. Queres um? Já me posso ir embora. Não, espera aí. Aguenta aí. Onde é que fica a fábrica? Não há fábrica nenhuma. Já lhe disse que não trabalho, pô. Obrigado. Não é a opinião do teu amigo Ulisses. Para já, não é meu amigo. E depois é um mentiroso de merda. Sim. Olha lá, e o Luís, aquele que perdeu os dedos. Também é um mentiroso de merda. Não conheço nenhum Luís. Porra! Puta que asmurro como a caraças, porra. Mete uma coisa nos cornos. Não tens de ter medo. Não é atrás de ti que eu ando. Tens uma vítima. Eu ando atrás do cabrão que te anda a explorar. Esse é que eu quero apanhar, percebeste? E prometo-te uma coisa. Se me disseres quem é, nunca mais te chatei. Palavra de xerife. Já lhe disse nada a nenhum gajo que me faça o que você diz. Para já, não trabalho nem nunca trabalhei. Muito bem. Bora. Vai-me prender? Não, vou-te levar a casa. Eu sei o caminho. Pá, anda lá, pá. Quer falar com o teu pai? O que é que quero? Estavas com tanta pressa, agora não tens, pá. O que é que quero ao meu pai? Pá, queres fazer umas perguntas? Não me quiseres responder, pode ser que ele queira, bora. Eu não estou em minha casa, eu vivo com a minha mãe. Ótimo, vamos falar com a tua mãe, pá. Ela não está, está a trabalhar, mas ela não sabe nada. Não sabe nada? Como não sabe nada? Ah! Ela não sabe que tu trabalhas, não é? É para tu és um gajo especial, não? Estou cheio de admiração por ti. Quer dizer, trabalhas à noite, às escondidas, ainda por cima deves ter uma casa pequena. Grande artista que tu és, pô. É lá uma coisa. A guerra ainda não acabou, mas desta vez ganhaste. Eu vou-te dar 24 horas. Amanhã venho cá e pergunto outra vez. Se não me responderes, vou perguntar à tua mãe. Está bem? Não tenho esse direito. Tá. Bem. Pode ser uma sacanice, mas tenho. Já me posso ir embora? Direto. Está ali no quarto. Luís! Maricas de merda, o que é que foste contar ao Bófia? Nada! Estás maluco? Não contei nada! O que é que lhe contaste? Não mintas! Não disse nada! Para com essa merda, estás-me a lixar! Sai, senhora, não mintas! Vamos saber o que me fizeste, cabrão! Para com essa merda, porra! O que é que eu foste dizer que a gente trabalhava, meu palhaço? O gajo meteu-me medo, disse-me que ia mandar para um fumatório! E tu acreditaste, otário? Não disse onde é que era, que eu morri ceguinho. Tens um lenço? Tenho, mas não te empresto. Não é para mim, é para ti, estúpido. Limpa o nariz. Diz-me o teu partido, porra. Fica descansado que se o Coluna for contar à minha mãe que eu trabalho, parto do mesmo. A tua mãe não sabe. Então porquê é que tu trabalhas? Ninguém te obriga. Sei que é comigo. Se quiseres, eu vou dizer a Coluna que não é verdade, que fui eu que inventei. Já não adianta. Quem é que ele? O que é que ele tem?
O meu irmão Arthur tem uma espécie de doença. Tem de dar injeções. Olá, Maria. Minha mãe, onde é que estás? Já se foi embora? Não, a tua mãe está em reunião de negócios. Foi tomar café com o chefe. Olha, lá vem ela. Se eu fosse a ti, ia lá buscá-la depressa antes que ela viole. Olha só. Então, estavas aí? Claro, vim-te buscar. És um anjo. Faz um lado. Por que é que eu gosto de dar um beijo? Por nada. Foi só por nos despedirmos, nós somos colegas. Ele não é teu colega, teu chefe. Pois é, mas não deixa de ser meu colega. Não gosto nada desse gajo. Porquê? Só porque ele é bonito? Deixa lá de ser ciumento. Casa. Toda já não bate bem. Bate bem? Despertador não bate bem? Tu bates bem, caralho. Onde é que estão as pessoas? Onde é que vão as marcas? E o que é que tens a ver com isso? Estás a fazer muitas perguntas, caralho. Pega nestes caixotes e despacha, tu. Vais dar a carteira, vá. Vais vender esta merda todas escondidas. E depois? É proibido, não sabes. Diz que tem seus gajos é que ele deve dinheiro. O que é que isso te interessa? Porque eu sei que o nosso trabalho foi para o caralho. Isso é o que interessa. Já não vamos às casas hoje? Nem hoje nem amanhã. Acabou-se. Fechou. Fechou? O que é que quer dizer com isso? Quer dizer que estás a fazer muitas perguntas. Despacha-te se quiseres beber algum. Faliu, camelo. Fuziste aqui. Mota, olha as horas, pá. Caralho, só as putas é que nunca estão desempregadas. Se isto continuar assim, tenho que dar entrada à veste. Descarreguem as caixas uma a uma que eu quero contar tudo. Está bom. É, pá, os gajos querem botar as caixas uma a uma. Bora. Mas das minhas contas faltam caixas. Maus acabamentos.
e falta material. Não é possível, o teu gajo deve ter enganado. O meu gajo nunca se engana. Se calhar foi o meu. Não, não, não me enganei, sou Reis. Bom, como é que é? Tem que vir todo, fazemos negócio ou não fazemos negócio? O preço é este. O que é? Cash. Abre lá. Estás a gozar comigo? Essa merda que está aí vale 5 vezes isso. No mínimo, bicho. No mínimo. Vamos embora. Espera aí, espera aí. Ok. Ó, Mar. Estás a olhar para aqui, caralho? Vai, rápido. Estás a dormir. Anda lá daí, vá. Despacha-te. E você? Toca a minha puta da porta, caralho. Deixa-me, caralho. Tu queres ficar aqui toda a noite ou quê? Oh, caralho. Então, puto, continuas a alombar com os sacos dos outros? Burro. Porra, mas essa merda! Onde é que tu vens? Já estás a pé? Não ouviste a minha pergunta de onde é que tu vens? De comprar pão. Mentira, que eu já estou a pé há mais de uma hora, tu não estavas na cama. Porquê é que te levantaste tão cedo? Não fujas à minha pergunta. Onde é que tu estavas? Estava, quer dizer... Fui ao meu pai. Estava em casa do meu pai. Estavas em casa do teu pai? Sim, estava... Ajudá-la a arranjar a mota. A mota? Mas não lhe tinham roubado a mota? Tinham, mas... encontraram-na. Estava feita num oito. Foi por isso que eu me pediu para ajudá-lo. E de noite? Pois é que ele precisava dela de manhã. Para o emprego que arranjou. Eu disse, não te lembras. Mas porquê que tu não me disseste que estavas em casa do teu pai? Porque se eu te dissesse, tu não me deixavas ir. Nunca mais me faças isto. Por favor. Ai, eu estava tão morta de medo. Chores. E estou aqui. Não volto a desaparecer, juro-te. Mas não era por tua causa. Então porque era? Por causa de brasileiros, já sei. Voltou a casa. Eu te disse que ele era um cabrão. Oh, Jaime, não me digas isso. Se calhar aconteceu alguma coisa. Pois? Encontrou uma miúda? Por favor, não me digas isso. Meu pai alguma vez te fez isso? Meu pai alguma vez te fez isso? Não. Teu pai era ao contrário. Então porquê que não voltas para ele? Ele gosta tanto de ti, o meu pai. Tristeza, por favor. Vai embora, minha alma que chora. Está vendo o teu fim. Tan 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 tan.
Onde é que tiraste esta massa? De uma cartola, não viste? Fizeste algum disparate, foi? Não, não, meu amor. Não. Estás grosso, tu. Completamente. Caí para o lado. Já vai acordar as meninas, já é tarde. Boa ideia. Vai lá, puto. Vou se eu quiser. Vai lá, meu amor. Desculpe, eu não queria. O que é que me tomas? Deixa-te estar. Vou-te andar. Ele só quer falar contigo. Sai daqui imediatamente. Porco! Ele está de acordo em dar emprego lá no talho. Na caixa. Dá-te o dobro do que dão os outros, porra. Javardo! Ok, ok. Ele vai-se embora, ok? Tem calma. Tem calma, está bem? Porcos, nojentos, rua! Não tem razão para o tratar assim. Javardo, rua! É só uma brincadeira! Rua! És tu. Só não estava à tua espera. Vou ter que me ir embora. O quê? Arranjaste trabalho? Não, trabalho não arranjei. Vou dar uma mãozinha ao Costa. Já sei, vais pescar com ele. Marei eu. Vou ver se dá-lhe arranjar o barco. Mas tenho que me ir embora, já estou atrasado. Espera aí que eu vou contigo. Não vai dar. Mas se quiseres, fica aí, está à vontade. Pá, mas eu quero te contar uma coisa. O que é que tu queres contar? Aquilo lá em casa azedou. Minha mãe e o outro chatearam-se. Deixou? Pois, pô-me no olho da rua. O que aconteceu? Não apareceu em casa a noite passada. Só isso? Mais nada? Mas olha, ela estava furiosa, juro-te. Isso passa. Já que passa duas outras vezes. Porquê é que não o vais pedir para voltar? Ela não quer. Quer! Ela já percebeu que tu és melhor do que o outro. Porquê é que não tentas? Não gosto de fazer de figura de par, percebes? Não é verdade! Cala-te! Oh! Larga-me da mão! Larga-me da mão! Jaime, toma. O que é essa merda? É para a tua mãe. Posso deixar? Minha mãe não quer nada de si. É, são bifinhos do lombo. Metas no cu! Isso tem unhas e tudo. Vai-me arranhar a careca toda. Apanha! João Muz, venha cá! Olha o que encontrei. Simeão!
Lá, calma. Isso que é meu. Teu? E onde o foste buscar, hã? Paneleirota. Mas na tua vida, ganhei, larga-me. A sério? Ganhaste 20 contos, foi? E ganhaste o como? A fazer brocha ao maricas da boate? Hã? Foi? Calma aí. Respeitinho. Larga-me, cabrão! Dá-me o meu dinheiro! Se eu fosse a ti, nunca mais falava Ai. Desse dinheiro. É como se nunca tivesse existido, ok? Ai. Não nos vamos zangar por medos de tostões. Ai. Não achas? Vai roubar para a tua terra, ladrão de merda! Vou dizer à minha mãe! Vá! Vá, corre! Bufo de merda. Isso é do António. O que tu estás a fazer? Enlouqueceste? Estou-me a pagar. Estás-te a pagar de quê? Para com isso! Estou-me a pagar dinheiro que ele me roubou! Qual dinheiro? Meu dinheiro! Foram 20 contos, ele roubou-me! 20 contos? Onde é que tu arranjaste 20 contos? Arranjei, pronto! Onde? Foi meu pai que me os deu! Mentiroso! Estou farta de ouvir essas histórias que tu inventas para pôs contra o António. Agora, calas-te e arrumas essas coisas, todas onde estavam. Não arrumo nada, não gostas de mim, só gostas desse gajo. Só te importas com esse ladrão de merda. Nem mais uma palavra, Jaime. Calas-te imediatamente e vais buscar as meninas que estão à espera na Diolinda há mais de uma hora. Já! Tu é que as devias ter ido buscar em vez de andares a passear de mota. Não sou teu criado, vai tu! Vais-me pagar. Mas vais. Vais-me pagar. Vais-me pagar. Olá, pai. Posso dormir lá em casa? Tu mais sabe? Bom, sim, sabe. Ela não se importa. O que aconteceu? Fizeste alguma e ela chateou-se contigo, foi? Sim, eu fui com ela. Fui com outro gajo, pá. Posso lá ficar, pai? Vá lá. São um dia ou dois. Posso? Se não colchão, mas a gente lá sabe arranjar. Ui, está a picar. Papão. Papão. Diz ficas tal qual a tua mãe, esta parte. Força! Senta-te agora. Yes. Não é este taco, traz-me o outro. Então, dar, estúpido! Espera aí! Hoje de manhã a tua mãe vai falar com a senhora! Quê? Ouve lá, eu não te pago para estares à conversa. Vou ter contigo à colina, espera-me lá!
Então, o que é que a minha mãe queria? Nada. Andava à tua procura. Estava preocupada. Tu piraste de casa? E a professora? Disse para ir à polícia. E a minha mãe, o que é que disse? Disse que não. Pelo menos por agora. Mas a senhora disse à tua mãe para ter cuidado, porque se não for à polícia, te acontece alguma coisa, a tua mãe é que vai ficar na merda. E a minha mãe, o que é que disse? Disse que não era preciso ir à polícia. Que tu ias voltar para casa. Quantas vezes já te disse que não fumo? Não voltas para casa? A sério? E para a escola? Se a senhora te vir, ela vai contar à tua mãe. Ou contar à polícia. Por isso que eu não volto mais lá a pôr os pés. Não voltas lá? A sério? Preciso de arranjar um trabalho nas obras. Por acaso até tenho uma ideia. Há uma gaja que arranjou o trabalho a uma data de putos como nós. Como? Não faço ideia. Tenho uns truques, mas parece que a gaja levou uma porcentagem. Meus meninos! Venham cá! O que é isto? O que é que vocês querem? Queremos falar consigo. Por causa do trabalho. É, conversa é lá em casa. Lá em casa é que é conversa. Vá, vá. Vamos embora. Vá, rápido. Vamos. Meus meninos. Venham cá. Ah, estás aí. Olha que eu não tenho nada para a tua filha. Continua a não ter nada. Mas no outro dia a senhora disse que talvez me arranjasse alguma coisa numa fábrica de calçado nas Antas. Ah, sim, a fábrica do Pinto. Ah, minha filha, infelizmente eles agora já não contratam mais ninguém. Olha, sabes uma coisa? A mim cheira uma falência. Não lhe dou nem mais um mês. Em contrapartida, tu tens a casa do viúvo, que ele já ainda não encontrou ninguém. Não quero que ela vá para a criada, isso não. Depois um homem sozinho... Ai, Nossa Senhora, vocês veem mal em tudo. Um pobre de um velho que está, coitado, já com os pés para a cova. Senhor, me perdoe. Bom, mas olha, a cabeça é tua. Tu é que sabes o que has de fazer e o que não has de fazer. Eu não sei. Oh, rapazes, vinde cá. Está. E o que é que tu lhe queres, puto? É pessoal. Pois é, mas não está. Faz mal, eu espero. Isto aqui é só um armazém. Não há trabalhos. Se é para isso que tu queres ver, puto. Não é para isso. Para já, não me chame puto. Não te ofendas. É porque não sei como te chamas. Nesse caso, não me chame nada. Já está pronto? Está quase. Já tinhas tempo para lavar dois carros. Ah, quem é lá é o trabalhador? O que é que vieste cá cheirar? Tenho um negócio para si. Achas que eu tenho tempo para brincadeiras? Volta no outro dia. Oh, Saúl, quando os espanhóis chegarem, deixa-os entrar. Está bem. Eles trazem dois caminhões. Levam tudo. Já está ajustado. Sim, senhor. Não estou a brincar. Tenho mesmo um negócio para si. Foca, então tens um negócio para mim. Muito bem. E que negócio é esse? Uma fábrica de calçado. Vai falir. De calçado? E de Sport ou dos outros? Isso já não sei. Não sabes nada? Dizes que tens um negócio para mim e não sabes o que é? Sei que é uma fábrica de calçado. Traça lá não. É que se não lhe interessava, vou propor a outro. Então vai. Então isso quer dizer que não lhe interessa? Ouve, pá. Primeiro dizes que tens um negócio para mim e não sabes o que é. Segundo, tentas fazer bluff. Terceiro, quando eu ataco, vais-te abaixo. És um nabo. Olha, se fosse a ti, voltava era para o golfe em vez de me estás aqui a fazer perder tempo. Armado é parvo. Se eu sou um nabo, porquê é que me mandam subir? Não sei. Se calhar porque tenho um fraco por malandrecos como tu. Bem, onde é que é? Quanto é que me paga? Alta aí. Estás a perder por 3-0. Não está na altura de jogares à defesa. Onde é que é? Nas Antas.
Mas antes... Mas antes... Só se for a fábrica do Pinto. Sim, é essa do Pinto. Ah, o Pinto. Não me digas que também vai falir. Como é que soubeste? Dei que me paga. Bora. Dentro de 24 horas vou à polícia. Filha da mãe, pá. Não estou a brincar. Não te esqueças que o juiz decidiu que era eu que ficava com as crianças. Devias de ter vergonha que o teu filho te visse nessa esplanga. E deixa de me andar a espiar lá no supermercado, Marta. Mas quando a minha mãe me levava ao estaleiro, eu estava a construir o estaleiro, aquele gigante que herdeu. Minha mãe ficava tão orgulhosa. Sim, o japonês. Temos que fazer outra vez a coberta toda. O último. Era enorme. Lembro-me que era vermelho e preto e muito alto. Deras era muito pequeno. Mas lá que era alta, era. O que eu gostava mesmo era das treineiras. Muito eu gostava das treineiras. Oh! Gostavas tanto das treineiras? Sei lá, porque são mais maneirinhas. Deitavam-se mais às ondas. Quando as via no cais, ocupava as reparações todas que tinha feito nelas. Vais comigo para casa, já! Não vou para casa, não quero! Eu estou-me nas tintas para aquilo que tu queres. Eu é comando e vais comigo para casa. Não vou, não me podes obrigar. Não quero viver contigo, quero viver com o meu pai! Mais baixo. Vamos lá para casa. Por que não vamos lá para casa? Está toda a gente a olhar para nós. Eu quero ela saber. Isto foi ideia tu, não foi o meu desgraçado. Que julgas que esqueci que me levas? O que estás a dizer isso, Marta? O que estás a dizer isso? Tu ainda não percebeste que eu não vou viver mais contigo. Que se acabou tudo. Metes-me nojo. Metes-me tanto nojo. Ainda por cima que pôs o miúdo a trabalhar para ti. Não tens vergonha do teu próprio filho? O que estás a dizer, hein? Estás a dizer? Isso não é verdade? Não é verdade. O inspetor teve na minha casa, contou-me tudo. Eu sei tudo. Isso não é verdade! Para com isso! Para com isso! Ele não tem culpa de nada. Não vou para casa contigo, ouviste? Odeio! Jaime!
gajo já se foi embora. Será pelo seu da minha mãe. Sabão-me-lhes de ratazana, mar, porra! Que tal é tua? Deixa-me provar. No cu, tira a mão! É boa brava, que tivesse escolhido. Você é invejoso, pá, é só um golo. Não chateis, merda, arranja outra! É para o caralho, não chama de mar! Diz bem, maricas, é piscina dos putos! É mesmo? Está bom para caraças, está quentinho. Não acredito. Senti que a bicha não era volta. Estás é pifo. Eu também estou pielas. Como é que consegues boiar? Basta te deixares ir. Eu quero te deixar mesmo logo ao fundo do Google. Tu respiras com o físico deles? As foi para caranças. E a minha pilota, a minha feia? Isso? Parece uma minhoca, caralho. Ai, parece? Então porque é que no outro dia um paneleiro deu-me o meu pai só para lhe mexer? E tu deixaste? Claro, porque o meu pai não havia de deixar. A te nojo, maricas de merda. E eu? Porque fui o gajo que mexeu? Black. Peraí, vou ter que ser banho. Gabriel, para com isso, porra, mais nojo. Estou dando a mãe de chuveiro. Meu pai morreu. O quê? Oh, merda. Se quiseres, podes ir para a minha casa. Foi aquela cabrona. Qual cabrona? Vou-lhe dizer na cara que foi ela que o matou. Não sejas parvo, eu vou contigo. Espera aí, não sejas burro, eu vou contigo. Mãe! Mãe! Oh, mãe! Jaime? És tu, Jaime? Onde é que está a minha mãe? Onde é que está? Ela está cá. Não está cá. Foi-se embora. Foi-se embora. Foi-se embora para onde? O que é que aconteceu? Depois de tudo que eu fiz por ela. Não havia muitos que tivessem ficado com uma tipo com três filhos. Ou havia? Diz lá, Jaime. Diz lá, Jaime. Mas ela vai se lixar, vai se ver. O que o gajo quer é pôr-se nela. E quando estiver satisfeito, põe a andar como um trapo velho. Eu disse-lhe na cara, quando o gajo se tiver posto em ti, deita-te fora como um trapo velho. Ei, Jaime, não achas? Eu só precisava de tempo. Mais nada. Ei, onde é que vais? Vais estar com ela? Espera aí! Não posso fazer nada. Tiros! Tiros, caralho!
Não, estamos a brincar ou o quê? Não é nada, é um estranho. Já está tudo bem. Sim? Merda. Olha. Ok, obrigado. Tá, pousa aí, senhor da cá. Jurou que eras um estranho, mas agora está tudo bem. Ah, já disse para pousar essa porra. Vai lá chamar os outros dois. Vai-te teu. Esse cabrão do inspetor de trabalho vem aí. Pega nos miúdos, leva-os para o lote C e mete-os lá na vala. Vá, vá, pressa. Desfaixem-se. Bora, bora. Quero tudo, capacete! Ah. Eu não empurrei, só abafei! É igual, porra! É batota a mesma! É igual, caraças! Passa para cá os 100 paus, eu ganhei! Calem-se, deixem-me ouvir! O que é que há? Não ouço nada! Precisamente, não se ouve nada! Acabaram com o trabalho! Até porque nos vêm buscar! Vem, não vem, Jair? Vem, não vem? Ei! Vamos buscar! Estamos aqui! Ajudem também, caralho! Ei! Venham aqui! Estamos aqui! Ai, ai, ai! Porra, que vai! Vem aqui! Estou aqui! Ok, tá bom! Vá, bora! Ah, senta! Desce! Para! Para essa merda! Ah, cuidado dos putos, não é mais! O preto esqueceu-se dos putos, foda-se! Desta vez. Então pá, onde é que responderam ontem? Entraram-te na lama ou quê? Não faço ideia, não sei do que é que está a falar. Anda lá comigo, pá. Aonde? Anda comigo, já vês, pá. Prefiro ir a pé. Claro. Queres que eu te mostre outra vez que eu achei isso? Queres fazer-me limpar ou quê? O que estavas ali a fazer se não trabalhas nas obras, pá? Estávamos a brincar. Ah. Oh, Marta! Marta! Estava a brincar, hein? Anda lá, miúda. Estás estreado. Lá, olha para mim, pá. O que é que os teus amigos piraram, hein? Estás ouvindo? O que é que eles pegaram? Se calhar tem medo de xuxa. Estás armado e chico esperto, não é? Anda lá que eu quero te mostrar uma coisa. Vá, entra. Olá, mas é este. Então, como é que vai tudo? Vai mal, estamos no fim do mês. É, está normal. Estou com sorte que trouxe um cliente. Vai, senta. Os ténis não se engraxam, só mas limpam-se. Isto? Estou puto. Vais lá depois e faz o que te dizem, vai. Tem piada. Estava aqui a pensar numa coisa que me tinha ocorrido. Sabes o que é que o Moisés fazia antes de ser engraxador? Trabalhava nas obras como tua. É giro, não é? Foi ou não foi, Moisés? É. Eras pedreiro, não eras? Era. Ainda trabalhaste uma porrada de tempo lá, não trabalhaste? Ia fazer 16 anos. 16 anos? Ih, isso é uma vida de 16 anos, caramba. E quando é que foi a última vez que te despediram? Há um ano e meio, um ano e cinco meses. Um ano e meio. Um ano e meio ia bater de porta em porta à procura de emprego. Foi ou não foi, Moisés? Foi. Exatamente. Dá uma coisa mais gira ainda. Que eu tenho para te dizer. Calcula tu quem é que foi substituído lá nas obras. Não calculas? Mas é, diz. Seu coluna, o senhor disse que isso era um assunto arrumado. Homem, não chatei o puto, homem. Só estou a falar com o miúdo, mais nada. Foi o filho dele que foi substituir. E esta? É giro, não é? O filho foi substituir o pai. Aliás, o puto tinha para aí mais ou menos a idade dele, não é? Podia ser isso, mais coisa, menos coisa. É mesmo. Eu sei que o senhor tem de fazer o seu trabalho, Sr. Coluna, aplicar a lei e isso tudo. Mas mesmo assim, desculpe lá, mas foi a minha sorte. Porque se naquela altura eles não têm empregado o meu filho, ninguém tinha comido lá em casa. É claro que o lugar podia ter sido ocupado por
um tipo qualquer aqui. Por exemplo, o Jaime. Eu não tomei o lugar de ninguém. Quer-me chatear os cornos ou o quê? Já chega, caralho! O que é que tu queres, pá? O que é que tu queres, ó oh puto de merda? Quem é que disse que não ocupaste lugar a um gajo como o teu pai? Que acaba por se matar porque ninguém o quer. Não é verdade. Não é verdade. O que é que não é verdade? O que é que não é verdade? Mas também não te importas de chatear. Quando chegares à idade do teu velho, parece-lhe um sacana qualquer, dá um emprego a um chico esperto como tu. E tu aí só tens duas soluções. Ou engraxas sapatos, ou matas-te como teu pai. Não estás a gostar da conversa, não é? Olha, deixa de armar em esperto e volta para a escola. Para a escola e para a tua mãe. Anda aí aflita à tua procura. Até já fui à polícia. À polícia a sério, hã? Agora, Pira, estou farto de aturar. Vira-te. Largar para ele ilha se corno. Que ele se foda. De qualquer das maneiras não me vai apanhar. O que é que estás a fazer? O que é que não foste trabalhar? Dispensaram. O que é que tu fizeste, Ulisses? Não me digas que te puseram outra vez na rua. Não, não fiz nada. Foram eles esqueceram de nós num buraco lá nas obras. Fala mais baixo. Isso não é coisa do teu irmão. Que história é essa do buraco? Mas outra história que tu inventaste. Está qual o teu pai? Quem é este? É meu amigo Jaime. Passou para cá para me ver. Ah, este é que é o Jaime. Vejam lá se conseguem guardar este emprego. Não podemos passar sem um ordenado. Toma. Dá-lhe isto quando ele acordar. Eu hoje ainda vou limpar os escritórios depois de ir à casa do doutor. Venho mais tarde. Há sopa. É só aquecer. Vejam lá se não fazem as neiras. Hein? Isto é arrumado para ele dar as injeções. Julgas que eu sou parvo ou quê? Sei muito bem que isso é, mas é droga. Eu venho vir injeitar-se na televisão. Está bem, a droga, e depois? Mas tinta de sair lá com vocês. É a tua mãe que lhe dá? Quando eu não tenho dose, faz as neiras, de género de agredir velhotas e depois assalta casas. No ano passado, teve 6 meses na prisão. É por isso que a minha mãe prefere ser ela arranjar para evitar que se metesse arilhos. A minha mãe diz que foi a morte do pai dele que o pôs assim, que não desportava-se bem. Teu pai morreu. Mas tu tinhas-me dito que o teu pai estava na Alemanha. Isso é o meu. Mas o Arthur já morreu. Não é o mesmo? Claro que não. O meu pai é o meu pai. E todos têm outros pais. O meu pai está na Alemanha. E o do Arthur já morreu. Avança, caralho! Não olhes para baixo, porra! Quantas vezes já te disse para não olhares para baixo? Se eu não olho para baixo, cai! Que merda, vem ou não vem? Já vem! Está tudo à vossa espera! Anda! Avança-te, maricas, pá! Eu não consigo, caralho! Sou como tu! Que é isso? Que é os ferros? Faz como eu, assim, estás a ver? Olha, olha para mim. Olha para a frente. Não olhes para baixo. Ok. Agora vai. Estás-me a ver? Eu não olho. Sim, estás a ver? Faz como eu, não é? Olha o puto, porra! Liss! Olha o puto, foda-se, pá! O puto, pá! Estou à frente! Vai ficar de porro! Presta!
Já acordou? Não. Não acordou. Está cheio de tubos. Dizem que está em coma. Vão operá-la esta noite. Parece que é da cabeça. E disseram se é grave? É a cabeça? Está todo partido, mas o pior é a cabeça. A cabeça também não é o que ele tem de melhor. Nunca consegui lá meter nada de bom. Mas eles vão tratar dela, não vão? Não me vão deixar. Quer dizer, vai safar. Sabe-se lá, depende. Vá, despacha-te. Vai. Lá, não sabes bater à porta? Estava aberta. Estão lá fora os ciganos. Quê? Já? Porra. Afinal, o que é que tu queres? Tens outro negócio, é? Queria falar consigo. De quê? Um assunto pessoal. Não devia estar na escola? Não tenho tempo. Tchau, escravos. Grande cabra. Então, gostaste do que viste? Não vi nada. Fechaste os olhos, foi? Pois é. Mas tu não vieste cá para falar de gajas, pois não? Então diz logo o que tens a dizer e rápido. Bom, quer dizer, é que eu perdi o emprego. Vim cá ver se tinha alguma coisita para mim. Não. Eu não dou emprego a putos. Além disso, o que é que tu sabes fazer? Nada. Claro que sei. Sei fazer um monte de coisas. Olha, podia ajudar, sei lá, o velhote a arrumar o carro, a lavar. Ou então a contar os pacotes. É que ele outra vez enganou-se. Já cá não está. Reformou-se. Mas ouve lá. Como é que tu sabes que ele se enganou? Tu vi o que te julga. Sei contar. Espera aí. Sim. Compra. Sim, compra. Compra tudo. Tudo. Em relação ao negócio com os ingleses, amanhã vais buscá-los ao aeroporto e marcas uma reunião no escritório. Está bem, Deus. Então sabes contar. Claro que sei, porque me toma. Sabes contar. Olha lá. Que idade tens? Já fiz 14. 14? Está bem, ok. Por que não? Ficas à experiência. Vamos a ver como é que te safas. Quando é que começo? O que é que estás à espera? Vai abrir a porta à miúda e manda entrar os ciganos. Rápido!
São fodidas estas manchas, hein? Tá bem, pois. Gostas do trabalho? Trabalho como outro qualquer. Eu gostava. Olha, não se reformasse. Qual reforma? Ah, foi isso que te contou o Garcês? Quê? Não é verdade? Podes mandar. Parece que já não tenho o mesmo golpe de vista. Mas eu continuo a topar tudo. Não julgues. Olha, tens outra mancha aqui na frente. Não a tinhas visto, é? Foi por causa da vista que ele o pôs na rua? Enfim, tenho que reconhecer que a minha vista já não é o que era. E a minha memória também não. Ele diz que eu me esqueço de umas coisas. Enfim, ele é que paga, ele é que sabe. Mas enfim, sempre foram 10 anos. Não deixes secar a espuma, que isso é que faz manchas. Foi por isso, estás a ver, que eu pensei que podia talvez dar uma ajudinha. Como é que é isso? Espera aí, deixa eu explicar. Ele passa muito tempo fora, o Garcês, não passa? Passa e depois? Depois? Não sei, mas... Mas há sempre coisas que te chateia a fazer. Do género, lavar o carro, por exemplo. Ainda por cima vais ver, ele tem a mania de mandar lavar os carros dia sim, dia não. Então eu pensei, talvez, o pudesse lavar por ti. Como é que é isso? Lavá-lo por mim? Claro que eu recebia só metade. Enfim. O que tu quisesse estar. Era uma ajudinha, percebes? Para o tabaco e coisas assim. Não me apetece estar a pedir à minha filha. O que é que achas? Merda, aí vem ele. Tenho que me pirar. Pensa nisso, ok? Acabaste de lavar o carro, podes ir-te embora. Vamos? Se fosses para o caralho. Já acordou? Ainda estão em bom estado. Era pena deitá-los fora. Thank you.
Onde é que está a minha mãe? Jaime, o que é que estás aqui a fazer? Onde é que tu te meteste? A tua mãe anda doida à tua procura. Onde é que ela está, minha mãe? O gajo porra na rua. Onde é que ela está, porra? Foi para a Diolinda. A minha mãe. Vais. Vamos ver a minha mãe. Calma, a tua mãe está lá em cima e tu vais vê-la, mas com calma. Ela precisa descansar. Percebeste? Voltar para o meu lugar. Queres o lugar do velho, é isso? Pois, o trabalho que eu tinha de antes. Não. Nada de rodeios. Vamos ser claros. Aqui só há um trabalho a fazer. Era o trabalho que fazia o Saúl. Portanto, se é esse que tu queres, diz. Sim, é esse. Não, diz. Eu quero o lugar do velho. Quero o lugar do velho. Vai abrir o portão. Escarreguem as t-shirts que eu quero contá-las uma a uma. Ó, para frente. Escarreguem as t-shirts uma a uma que eu quero contá-las todas. Vira à esquerda. Bora! Rápido, caralho! Mãe, fica a mexer! Para lá, estou cá despachado! Uma a uma, cuidado, pá! Mais pressa, caralho! Não estou a defender todo! Que sapatilhas é que são essas? Parece o Charlot. Nada. Tem presente. Tu cresceste tanto. Bom, já tenho 14 anos. Mas foi, nós nem sequer festejamos. Deixa cortar esta trunfa. Lá estás tu. O que é isto? Pelos. O meu filhote com pelos no bigode. Eu não quero que tu tenhas pelos. Para com isso. Mãe, tu vais meter com os meus pelos agora? Eu sou tua mãe, tenho esse direito, não? Cuidado, olha que tornas. Bom, tenho que me despachar, se não despedem. Ai, não me agrada nada, tu andas a trabalhar. Ai, toma. Bom? Não tens idade para trabalhar. Menos não é nada pesado, isso tu fazes? Não custa nada. Carregar com umas coisas, com umas roupas. Ai, mas não me agrada nada. Tens idade é para ir para a escola, não é para trabalhar. Não custa nada, quase que não é trabalho. Mas eu não quero, não gosto. Lá quando vou arranjar um emprego, largas essa porcaria e vais para a escola. Hum? Até já ouvi. Logo se vê. Agora descansa, está bem? Agora é quando a mamãe arranjar um emprego. Vamos alugar um apartamento a sério. Com sala de banho e tudo. Tudo.
e com um quarto só para ti e outro para as manas para quando elas voltarem de casa da minha irmã. Um apartamento só para nós. Só para nós. Não precisamos de mais ninguém. De mais ninguém. Não leves a mal, mas este é o único quarto que eu tenho. Não te preocupes. Eu vou arranjar emprego. Está bem, mas emprego não é coisa que se encontra assim do pé para a mão. Fica descansada. A propósito, o António passou por cá um bocadinho. Parece que agora é gerente de um bar. Comprou um carro. Deve estar cheio de massa. Se eu fosse a ti... Mas olha que ele gosta mesmo de ti. Eu já tenho a minha dose de homens que dizem que gostam de mim. Precisa de alguém que me ajude a cuidar dos meus filhos. Essa que é. Bom dia, Sr. Teófilo. Eram 100 gramas de carne picada, por favor. Com certeza é. É para já. 100 gramas de carne picada. 100 gramas. Sem gramas chegam? Sim. Senhor Teófilo, ainda continua à procura de alguém ali para a caixa? Pois, eu ainda ando à procura de alguém para a caixa. Eu gostava de... Sim, é isso. Eu ando à procura de alguém para a caixa. À procura. Engraçado que eu também continuo à procura. Quer dizer, continuo à procura de um emprego como empregada de caixa, claro. Quando é que acha que eu posso começar? Já? Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me, yeah. It's a new dawn, it's a new day. It's a new life for me. Fly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean? Sleep in peace when day is done, that's what I mean. And this old world is a new world and a bold world for me. Shine, you know how I feel. Scent of the pine, you know how I feel. Oh, freedom is mine, and I know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me.
bonito, as pedras desavindas, as coras do meu mundo mordiço. Aquelas duas pedras, perfeitas e lindas, as quais eu nasci forte e inteiriço. Eu queria ter amarra nesse cais, para quando o mar ameaça a minha proa. E queria vencer todos os vendavais que se erguem quando o dia você soa. Tu querias perceber os pássaros voar como um jardel sobre os centrais, saber porque dão seda os casulos, mas esses já eram sonhos a mais. Conta-me os teus truques e fintas, será que os Nikes fazem voar? Diz-me o que sabes, não me mintas, ao menos em ti posso confiar. Agora diz-me o que aprendeste de tanto saltar muros e fronteiras. Olha para mim e vê como cresceste com a força bruta das trepadeiras. Mão, sente o deserto cheio de culpas que não são minhas. E ainda que nada volta bata certo, eu juro ganhar o jogo sem espinhas. Tu querias perceber os pássaros voar como